E aí galera, beleza? Vamos lá para mais um vídeo. A luz lá de fora tá me atrapalhando aqui, né? Mas tem nada não, vamos lá. É o que a gente pode fazer no momento. Vamos lá, vamos para mais um vídeo aqui e eu quero fazer um react desse compartilhamento que o Luan fez aqui no grupo de apoiadores. Calma aí, opa, aqui. Desse rapaz aqui, tá? E é o seguinte, ó, o que é dito aqui na descrição, e a gente vai analisar aqui, ver o que é que ele tá falando. Ele tá denunciando uma suposta página de uma mulher cristã que ensina as mulheres aí, né, a vida cristã. Vamos lá. Olha esse caso de uma conservadora cristã e mulher tradicional. Já falei isso, mas cada vez que as máscaras delas caem, eu falo de novo, que é o seguinte: não existe mulher conservadora, de direita e etc. Aliás, só são assim quando são impostas ou somente para receberem benefícios, que foi o caso dessa aí do vídeo. Não, hoje não tem imposição, tá? Hoje todas que pagam de conservadia na internet é simplesmente armadilha. É simplesmente falso, tá? Pô, a mulher fazendo conteúdo arrumando a casa. Pessoal, é só pra exacerbar o ego dela, tá? Ela tá fazendo isso aí simplesmente pra validação, certo? É uma coisa que eu costumo dizer, cara, tá na internet se exibindo, pra mim já não presta. Pra mim já tá errado, já tá estranho. Entendeu? Pode estar do jeito falando o que for, meu amigo. Entendeu? Ainda mais quando você pega assim essas mulheres novas que gosta de exibição, gosta de exibir o corpo. Ah, tá bem vestida. Depende do que você é bem vestida. Se tem algum tipo de apelo sexual, não tem esse negócio de estar bem vestida. Tá? Simples, uma mulher casada, jovem, tá na internet pra quê? Se exibindo pra quê? Postando foto dela pra quê? Não é trabalho, não é nada. Certo? Então, já tá errado aí, já tá despertando a cobiça alheia, já tá abrindo a porta pra outro tipo de interesse, tá? Então já tá errado por aí, certo? Então vamos ver aqui. E assim, eu não conheço uma que preste aí, né? Mas enfim. Se você deixar elas optarem por escolher, a maioria delas tende a ser esquerdistas, profanas, depravadas e insubmissas. As ditas cristãs não são submissas, né? Você vai falar submissão, parece uma lepra, uma coceira, elas ficam doidas. Tanto que a maioria das mulheres são assim hoje, mas pois a cultura ocidental elas são permitidas a ser o que querem. E elas escolhem sempre esse lado: esquerdismo de devassidão, profanação e aversão ao conceito de mulher de família. A família não existe mais, né? Então o conceito só ficou no conceito mesmo. Então, a página aí é encaminhado de doentio e venal, Seraf. Doentio e venal. Tá, aí vamos ver aqui qual é a denúncia do cidadão, tá? A página em questão é essa aqui: Sois virtuosa, Laine Ribeiro, ajuda donas de casa a empreenderem de seus lares. Cristã, defensora da família, mentora. Tá, vamos dar uma olhada na página dessa moça aqui? Sois virtuosa. Tá, vamos dar uma olhada logo, depois eu olho a denúncia do cara para ver o que é que ele tá falando aqui. Sois virtuosa. Apareceu aqui. Sempre tem gente de minha cidade seguindo esse pessoal. Né? É um negócio que... Clássico, né? Provérbios, capítulo 31. Clássico. Elas nem entendem o que elas estão lendo, mas. Ah, não. Sobrancelhinha da Nike, não, mano. Sobrancelhinha da Nike, né? Olha, ó. Tomara que caia. Porra, mano. Pelo amor de Deus, isso aqui de conservar. Assim, tem mulher que finge bem, né? Tem mulher que finge bem pra caramba ali. Você olha ali, poxa, legal, bacana, entendeu? Até a Bertolazzi, Ana Campagnolo, convence mais do que essa cidadã, né, velho? Aqui também, porra. Aqui essa sobrancelha da Nike aqui, meu filho, já entrega tudo. Tu olha pra isso aqui, tu já corre a légua, irmão. Tu já corre a légua, entendeu? Qual foi o valor que eu extorqui do Leonardo? Antes de conhecer o Léo, eu fazia biometria. Tá, já tá na treta aqui. Calma aí, calma. Calma, que a gente vai ver essa treta aqui, tá bom? É o clássico, né? A conservadia é roupa de puta dos anos 50. Cheio de. Isso aqui é uma mulher conservadora, cristã. Tá usando como convém. Ah, não, calma aí. Calma aí. Cara, vamos lá, eu me embolei aqui porque assim. Cara, o texto que ela usou e exemplificando essa mulher aqui, que do mesmo modo as mulheres se ataviam em traje honesto, com pudor e modéstia, não com tranças, ou com ouro, ou com pérolas, ou vestidos preciosos, mas como convém às mulheres que fazem a profissão de servir a Deus.
Tá, essa mulher tá aqui, tá simples, tá com pudor e modéstia. Isso aqui é pudor e modéstia. O cabelo tá simples, tudo aqui tá simples. Com os ombros de fora. Não sei, né? Não sei, a pessoa sem noção nenhuma. Sem noção nenhuma. Isso aqui não é simples. Deixa eu tirar aqui. Tudo bem, a roupa tá até legal, mas aí você tem um excesso de maquiagem que ressalta a questão sexual, ou seja, batom vermelho, bochecha rojada que tá indicando excitação sexual, ou o batom vermelho que indica estar preparada para o ato sexual. Então, sim, não sei, cara. O ombro de fora, né? O ombro tem todo um apelo sexual de um homem chegar por trás. Então, sim, todo o ritual aqui, por mais que a roupa embaixo, ok, mas todo o ritual é estranho. Denota outra coisa. Dá uma conotação errada das coisas. Entendeu? Aí ela fala aqui, ó. Minha mãe amava esse estilo. Resisti muito tempo porque sempre falavam que mulher tem que ser sexy. Porque as... mas aqui ela tá sexy, né? Só não tá vulgar, né? Como dizem. Pode ser sexy, mas não pode ser vulgar. Entendeu? Calma aí. Eu vi um negócio aqui que... Homens irão te olhar... Te olhar, você decide se com admiração ou como um pedaço de carne. Tá, por que ela tá usando. Esse filme é bem escroto. Por que ela tá usando esse filme como referência? Marlene é uma mulher mais bonita e cobiçada da cidade. Apesar de ser casada, ela desperta sentimentos por onde passa. A admiração dos homens causada por seu instinto e a ira e a inveja das mulheres. Em plena Segunda Guerra Mundial, Marlene ficou viúva a começar a arrumar alternativa para viver, que engloba inclusive a prostituição. Da admiração à decadência. Quantas vezes não vimos desse tipo hoje? Principalmente em uma geração que sempre opta pelo mais fácil. Mulheres que vendem seus corpos na internet. Tá? Beleza, não sei se é uma boa, né? Quando a mulher compreende o valor que tem, até sua forma de expressar encantadora. Ah, olha a figura, o tipo de mulher que ela usa como exemplo, né? Isso aqui é super natural, né? Super ok. Tá dentro dos conformes da simplicidade bíblica, né? Tá. Olha as peças. Ah, pelo amor de Deus, cara. Enfim, né? Vai aprender muita coisa aqui, sua esposa. Pode botar aqui que vai dar bom, viu? Vai dar bom pra caramba. Tá, vamos ver agora o vídeo do rapaz. Certo? E ver aqui o que se tá coerente aqui. Bom, a página aqui eu já rejeito, não por golpe ou coisa do tipo, porque eu não sei a veracidade da parada, mas simplesmente por usar coisas, sabe? Que seria estranho para o decoro de uma mulher cristã de fato, tá? Mas enfim, vamos lá. Eu perdi 120 mil reais em questão de 6 meses, graças a uma mulher que eu conheci na internet. Ela tem uma página de 300 mil seguidores, Sois Virtuosa. E lá ela se vende ainda, né, como uma mulher cristã, pura, recatada. Não é. Posta vídeo lendo a Bíblia, arrumando a casa, querendo ser a esposa, dona de casa ideal. É pra quem? Pra quantos caras, né? Já que ela tá se exibindo, é pra quem? Ou pra quantos caras? Entendeu? Que não é coerente com o que ela diz pregar. Em 6 meses, essa mulher destruiu meu psicológico, torrou 120 mil reais meu. Me extorquiu 2 vezes quando eu quis terminar. A primeira exigiu 12 mil reais, eu dei. Ela não quis ir, exigiu que eu desse mais um notebook. Falou que estava grávida, que ia virar garota de programa, que não ia deixar eu ver meu filho. Bom, vamos lá. Eu vou usar de coerência aqui, tá? O rapaz só tá falando. Certo? O rapaz só tá falando. Então, a gente vai trabalhar em cima disso. Ele não tá provando nada, ele tá falando, ok? Ia falar pro meu filho que tudo isso aconteceu porque eu não amava nem ele nem ela. Depois que eu voltei, ela perdeu, desdenhou tudo que eu tinha, falou que ganhava 10 mil por mês, que era pra gente mudar de casa, ir pra um lugar melhor. Eu acreditei, ela é muito boa em vender e manipular as coisas. Chegando nessa casa, depois eu ter mobiliado o apartamento todo, torrado um rio de dinheiro. Ela decidiu que não ia trabalhar, que não queria trabalhar, que era meu papel como homem prover a casa toda. Sendo que eu disse que eu não conseguia nesse padrão de vida e ela jurou por Deus e pela irmã dela, a vida da irmã dela, que ia trabalhar também. Depois a gente brigou, quis terminar, ela me extorquiu de novo, pedindo mais 10 mil reais para ir embora. Eu dei, só que chegando na
em Belo Horizonte. Ela ficou falando que ia se matar. Rapaz, você não tem condições, mas porra, tá distribuindo dinheiro, hein, pai? Tá maluco. Ah, ficou falando que era a garota de programa. Mandou mensagem pra mãe falando que ia se matar. Fez todo esse esquema. Eu caí no papo de novo, voltei com ela. Olha, eu não duvido que essas coisas aconteçam, porque eu já vi acontecer, mas, de novo, pessoal, vamos lá. Ele só está falando, tá bom? De novo ela falou que estava grávida. Daí a gente continuou. Nisso, ela simplesmente decidiu que não ia trabalhar. E todo mês foi torrando meu dinheiro, não ia trabalhar, não me ajudava a crescer, só destruindo meu psicológico. Quando a grana acabou, o que que a bonitona fez? Foi embora. E o que que ela fez no primeiro dia que ela chegou, que ela foi embora? Chegou na casa da mamãe, que também é mau caráter igual ela, voltou a trabalhar e... De novo, não duvido que essas coisas aconteçam, porque acontece e muito, muito. Mas no caso dele, eu só tô como espectador, tá? Eu não vou poder julgar exatamente, porque assim, ele não tá apresentando nenhuma prova de conversa ou coisa do tipo. Como eu digo para vocês, a chance disso acontecer alta é altíssima. De ser verdade, mais ainda, tá? Vamos ouvir ela, tá? É altíssima, só que eu não vou bater martelo de nada aqui. Eu sei que acontece. Entendeu? Já vi acontecer. Não é difícil você ver isso acontecer no dia a dia. Só que eu tô aqui como um espectador, avaliando o que ele vai falar e o que ela vai falar, tá bom? De maldade postou. Um dia sozinho, um dia trabalhando, fiz R$ 1.300. Aí agora ela tá fingindo que nada aconteceu. Tá na página dela lá postando que é uma boa esposa, postando que é uma mulher virtuosa, postando inclusive os resultados, que ela fez R$ 15.000 em menos de 30 Aspe dias. English. Mas está fingindo que em 6 meses não torrou R$ 120.000, não me extorquiu, não chantageou, não conversou com ex na minha frente, não ficou conversando, na verdade, com mais de um ex, falando que ia fazer um monte de coisa. E é isso. A questão e detalhe, mesmo com prova, vídeo, print, o que ela fez comigo não é considerado crime. Se fosse o contrário, era. Beleza, ele tá falando que tem prova, tá? Eu realmente quero ver. Como eu falei, eu não duvido que tenha acontecido, só que eu não vou bater o martelo, tá? Eu não sou um idiota, entendeu? Mas. A gente sabe que acontece, não. Acontece o tempo todo, né? Enfim. Então, já que eu tô numa situação sem dinheiro nem para pagar o advogado para me divorciar, ela me deixou mais de R$ 10.000 de dívidas, multa de apartamento, aluguel atrasado, cartão de crédito, falou que não vai pagar. Ela e a mãe dela mandaram um áudio dizendo que eu, como homem, tenho obrigação de arcar com tudo. Então, já que é isso, pelo menos ela não vai ficar fingindo. Ela, inclusive, falou que quer se separar para encontrar um marido de verdade. Então, já que eu tô numa situação que eu Caralho. não tenho nada a perder, eu vou jogar merda toda no ventilador. Joga, irmão, joga. Joga aí. Se precisar de um canal que comente, eu tô aqui. Mas eu preciso ver os prints. Asp.english, será que é ele? Vamos dar uma olhada lá, se tem mais alguma coisa, pessoal. Porque se tiver, é uma boa, né? Essa maluca aqui. Vai sair o vídeo aí, eu já saio, sei lá. Asp. Sabe qual é a diferença da pedra e da. Sai daí, cidadão. Aspia, ponto. Ao dar uma raiva. Aspia. O I tá meio. Aspia, ponto. English. Aqui, o cidadão. Tá. É, parece que ele tem tudo aqui, viu, velho? deixa eu ver isso aqui. Sabe por que eu tava fechada? Porque eu tava pensando, você já tava Tá, olhando. deixa eu ver aqui. Essa foi a primeira vez que eu quis terminar e ela me chantageou. Disse que só ia embora se eu desse 10 mil reais. Eu dei mesmo, assim ela não quis ir embora. Disse que só ia se eu desse o meu notebook com a RTX. Aí não, pai. Aí tocou na ferida do papai, cara. A RTX 3080, não. Depois falou que tava grávida. Porra, aí não. Aí mexeu na ferida do pai, velho. Porra. PC Gamer não, caralho. Gente, claramente essa moça não tá bem. Ah, tá. Agora é a doentinha. Começou. Ah, ela tá fazendo tudo isso. Não é porque é canalha, não. É porque é doentinha. Pessoal, você tá vendo a diferença do homem pra mulher na internet? E assim, o cara, infelizmente, pra ele entrar na justiça, não é igual a mulher que faz um BOzinho e já sai com medida protetiva e o mundo vai defender ela, não. O cara tem que pagar advogado e é caro. Infelizmente. O que resta a ele é simplesmente se defender na internet. Vamos ver aqui, tá? Vamos ver. O vídeo pode demorar um pouco aí, tá, pessoal? Mas, no entanto, não obstante a isso, tá? Eu queria realmente. Como é que a gente faz aqui para dar uma acelerada? Tá, beleza. Pronto. É abrir a página aqui.
tá? Vamos botar o áudio, vamos dar uma acelerada. Vamos. Cara, ó, você tem. Ó, cara, olha a cara dessa cidadã. Parece a mesma, velho. Cara, é igual outras golpistas que tem, que eu não vou citar nome, não. Que gosta de bater no movimento dos homens, que já deu o golpe nos caras do movimento dos homens, usou os caras como escada e hoje fica pagando de vítima. Traiu o namorado, tomou porrada, paga de vítima. Entendeu? Não é a mesma coisinha? Olha a diferença disso aqui, ó. Vamos ver aqui, vamos ver aqui se confirma o que ele disse. Você tá muito ruim, calma aí. O alicerce da minha vida, que não dava prazer de estar vivo, você tirou. Essa é a cristã. Olha o trejeito, a roupa da mulher. Ah, tá dentro de casa. Mesmo assim, cara. Mesmo assim, você vê que a cidadã é largada, ó, pezão em cima da cadeira. Toda macucada a cidadã. Eu queria te fazer isso. Quero treinar. Quer treinar? Vida fácil, né, velho? Aí na internet lá paga de não. Mulher honrada, mulher de Deus. Galera, rapaz. É tanta coisa que eu já vi assim. Eu tô falando acontecer assim do meu lado aqui, ó. Do meu lado, assim, ó. Eu tá conversando com uma pessoa aqui e a outra me passando a informação aqui da hipocrisia. E a mulher aqui concordando comigo. Não, não, você tá certo, é isso mesmo. Mulher é isso e aquilo. E ela lá, né, com a amante dando o butico. Entendeu? Olha lá, muito, não, senão a pessoa se identifica. Tava lendo um livro pro seu irmão. Você veio pra cá, eu perdi vontade de ter sentido ler. Não, você destruiu toda a minha vontade de ter família, né? Minha ideia de casamento, que era uma pessoa parceira pra me apoiar. Pra finalmente ter uma pessoa que eu podia contar, não tem. É uma pessoa que só tem demanda, faz pouco caso dos meus sentimentos. Não faz, faz. Faz pouco caso dos meus sentimentos e me joga pra baixo, só com o meu peso. Não, casamento não é isso. Casamento não é isso. Tá, você não acha que você pode achar que não é. Até mesmo a questão do seu trabalho. Desde que você chegou aqui na primeira semana, eu falei que continua trabalhando. Eu falei, não, vamos deixar a família, a gente vai dar certo. E o que você tem a ver com você parar de trabalhar? Eu mudei de estado. E o que você tem a ver com você parar de trabalhar online? Eu tomei um baque. E o que você tem a ver com você parar de trabalhar? Eu tomei um baque. Calma. Ó, gente, amigo, explica melhor essa história. Você quer separar porque ela não quer trabalhar, somente isso? Porra, caralho. Só no vídeo lá inicial do caso você vê que não é só isso, né? Mas enfim. Tá, mas por que quis terminar com ela um mês de casada? Porque ela decidiu que não ia trabalhar, que como sou homem eu tinha que bancar tudo. Punha defeito em tudo e não quis fazer nada, que combinou que faríamos juntos. Ele gastou 10 mil de esmalte pra 2 anos. A mulher pesa 40 quilos, tira ela pelo braço e tchau. Ah, vai lá, tira. Vai, tira, pô. É só. Mulher, cara, pra mulher é tudo fácil. Tira, tira. Deixa ele pegar. E tem uma gravação. Deixa eu pegar no branco. Não tem gravação, o cara já se fode, irmão. Leva ela pra sair e tranca as fechaduras. Depois entrega as coisas dela. É uma boa também isso aí, tá? A casa é comprada ou alugada? Pelo que eu entendi, ela mudou de estado e teve que parar de trabalhar. Ela casou com. Ele casou com ela e mobiliou a própria casa. Agora está cobrando o dinheiro. Casaram com quantos anos de relacionamento? 2 mil, dá pra montar a casa onde? Vocês terminam e voltaram várias vezes porque eu mudei de estado. Tá. Vamos continuar vendo aqui. Agora você tá. Ah, não tá dando pra ouvir, né? Caralho, eu conversar com a mulher ficar assim no celular, puta que pariu. Dá bom não, véio. Dá bom não. Você sabe que você vai ficar na casa da Lívia também? Não, mas você sabe que ela tinha deixado. Mas você acha certo? Se não tirar da casa dela, você não tirou da casa. Tá, e eu te ressarci com 12 mil, que eu não tinha obrigação de fazer. Eu vou ligar pra mim. Tá, liga pro mundo. Tá, vamos ver se a gente vê uma outra coisa aqui mais interessante de vídeo. Eu vou gravar a nossa conversa. Você casou com a dona de uma página cristã de 300 mil seguidores que fica fingindo nas redes sociais. O que eu quero resolver, a gente tá num relacionamento que não deu certo, conturbado, instável. No primeiro mês de relacionamento eu quis terminar, você não quis ir embora. Eu te dei 10 mil reais pra você ir, você não quis ir. Mas eu chamei a polícia pra você porque eu não queria que você ficasse. Você insistiu, a gente mudou de apartamento, eu gastei mais de 100 mil reais em 3 meses,
Você não me ajudou em nada. Tudo que tá aqui é meu. Eu mobilei a casa toda. A Bela aí da página. Vamos lá, calma aí, vamos lá. Vamos ouvir ela aqui. Calma aí. Qual foi o valor que eu extorqui do Leonardo? Antes de conhecer o Léo, eu fazia biomedicina em Feira de Santana. Tinha um apartamento maravilhoso. Chega aqui da Bahia? Tava no quinto período, indo pro sexto período de biomedicina, quase me formando, até que eu conheci o Léo. Ele se apresentou pra mim como um príncipe. Falou pra mim que queria construir uma família, que o sonho dele era ser pai e tudo mais, que ele já estava pronto financeiramente para casar e ter uma família. Então, nós fomos conversando, a gente foi trocando uma ideia e nós resolvemos tentar, né? Tivemos um relacionamento curto à distância e fomos nos casar muito rápido. Hoje eu me entendo por que de tão rápido assim. O valor que ele diz que eu extorqui dele... Tá, não tem nem contexto com o que ela tá falando de valor de extorquir, mas vamos foram lá. Os valores que nós investimos nos nossos móveis. E desses 120 mil que ele disse que eu acabei com o dinheiro dele, eu só pedi pra ele uma máquina de lavar e uma cama nova. E uma TV pro quarto. Ele escolheu uma TV de 55 polegadas e eu queria a menor. Ah? Ou seja, o casamento não deu certo, eu investi nos móveis, eu quero meu dinheiro de volta. Não é assim. Eu saí de casa sem nada. Assim que eu saí de casa, ele literalmente, ele não fez questão nem de me levar na rodoviária. Ele me expulsou de casa e trancou a porta. E eu com uma mala com mais de 30 quilos. Depois passou um tempo... Bom, essa é a mulher cristã. Veja bem, vamos supor aqui, tá? Ele tá mostrando na conversa que teve com ela, você vê que ela simplesmente é aquele tipo de mulher manipuladora que o cara vai ficar falando e ela vai fingir demência. Não tá acontecendo nada, você que tá exagerando. Você pode ver o jeitão dela, tá? Isso aí é claramente de gente manipuladora. Agora vamos aqui. A suposta mulher cristã com a página de mulher cristã que dá conselho pra mulher cristã. E tipo assim, o primeiro cara que ela vê... E, sei lá, o cara promete, eu saio a terra, ela vai. É essa estabilidade, essa maturidade, a mentalidade de uma suposta mulher cristã que está aconselhando outras mulheres cristãs? É esse tipo de gente que está aconselhando outras mulheres na internet? Ele mandou mensagem pra mim falando que eu tinha abandonado ele. Ei, não pega aí, deixa aí. Sendo que ele me expulsou por diversas vezes de casa. E eu não sinto vergonha em falar, não. Que eu sempre... Deveria. Que eu sempre tentei lutar pelo meu casamento. Caramba, que casamento? Não dá nem pra chamar isso de casamento. Porque eu acredito que casamento não é nada descartável. A gente precisa lutar mesmo. Imagine se fosse, viu? E por diversas vezes eu sentei no pé da mesa dele e falei... Amor, vamos conversar. Vamos se entender. Vamos fazer dar certo. Só que ele tem autismo... Grau 1, então pensava assim, ele exigia muito de mim pra pouca entrega dele, basicamente isso. Mas o cara não pegou uma casa, não bobilhou, não fez tudo, o que era esse exigir muito e pouco? E aí vai dar aquela patadinha, casamento é para homens e não para meninos, meninos que se casam não se tornam homens, destroem mulheres. Então a gente discutiu feio, né? A gente discutiu feio porque ele disse que eu tava trabalhando demais... E tava negligenciando as questões da casa. Ele queria que eu conseguisse prover financeiramente, mas que eu mantesse a casa limpa, perfeita e impecável. Isso eu fiz no início. Quantas mesas postas eu coloquei pra esse homem? Ele nunca recebeu. Ele falou pra mim que ele nunca recebeu esse tipo de tratamento. Todas as vezes que ele ia ser discipulado, eu preparava uma mesa posta pra ele... E pro discipulador dele. Quantas receitas eu fiz que ele nunca tinha comido? Eu fazia questão de comprar aromatizante. Ela não tá provando, ela não tá dizendo que o que o cara falou não é verdade, né? Ela tá basicamente, vamos lá, então deve ser dois malucos. Tá? Até porque também o cara não deve ser muito certo de conhecer a mulher e já... Né? Ah, vou me mudar com ela. Então você já vê que é dois malucos no mundo, tá? Vamos analisar isso aqui. Então, ó, vou postar de novo que o TikTok não tá deixando eu publicar.
Para quem quer ver a prova de tudo que eu falei, eu postei tudo no Instagram. Todos os vídeos da conversa completa com ela. Ela tem dois números, ainda tem a conversa com a mãe, que minha que Tá. Vamos aqui, vamos aqui. Qual foi o valor que eu extorqui do Leonardo? Antes de conhecer o Léo, eu fazia biomedicina em Feira de Santana. Tinha um apartamento maravilhoso. Estava no quinto período, indo para o sexto período de biomedicina, quase me formando, até que eu conheci o Léo. Ele se apresentou para mim como um príncipe. Falou para mim que queria construir uma família, que o sonho dele era ser pai e tudo mais, que ele já estava pronto financeiramente para casar e ter uma família. Então, nós fomos conversando, a gente foi trocando uma ideia e nós resolvemos tentar, né? Tivemos um relacionamento curto à distância e fomos nos casar muito rápido. Hoje eu não entendo o porquê de tão rápido assim. O valor que ele diz que eu extorqui dele foram os valores que nós investimos nos nossos móveis. E desses 120 mil... Mentira. Mentira, e é uma mentira muito fácil de comprovar. Ela fala que foram os valores que eu investi na casa. Com um clique. Olha só. Tá aqui o nome dela, Laine Ribeiro. Deixa eu colocar aqui, aí dá pra ver. Laine Ribeiro, um pix de 7 mil reais. Aqui, um pix de 7 mil reais aqui. E um pix de 3 mil reais aqui. Mas, um outro Pix de, cadê, aqui, um outro Pix no dia 31 de outubro de R$ 2.000. R$ 2.000 um Pixzinho. Ou seja, menos de um mês, a gente não tinha casado, a gente não tinha feito nada ainda. Ela veio para minha casa, não deu certo o relacionamento. Ela criou um monte de historinha, mas não deu certo o relacionamento. Eu não queria casar. Eu não sou obrigado a estar num relacionamento com alguém que eu não gosto, que não é compatível comigo, que eu estou infeliz. Eu quis terminar, ela não aceitou. Ela disse que eu tirei ela da casa dela, que ela doou todos os móveis dela, coisa que ela fez sem me consultar, sem me pedir. Ela só me avisou aqui quando já estava na minha casa. Falou, não tem plano B porque eu doei todos os meus móveis. Assim, nada, sem me consultar, Só que eu acreditei que isso, eu vi isso como uma prova que ela realmente estava comprometida em fazer o casamento dar certo. Não deu certo, aí ela falou, não, você me tirou da minha casa, eu estou sem móveis, você como homem, já que você prometeu casar comigo, você tem que me dar as mesmas condições que eu tinha, eu quero 10 mil reais para começar, mais o dinheiro da passagem, mais o dinheiro para ficar no hotel. Falei, tá bom, acho, não tenho obrigação legal, mas tá. Concordo que como homem, já que não deu certo, eu vou te ajudar a reerguer. Transferi os 12 mil reais para a conta dela. Aí aconteceu o primeiro vídeo que eu gravei. Que ela não aceitou apenas os 12 mil reais. Ela queria os 12 mil reais, o celular, que ela inclusive ficou. Mais o meu notebook com uma RTX 3080, que eu paguei 2 mil dólares e aqui no Brasil era 20 mil reais. Ela queria, porque queria levar esse notebook. Mais os 12 mil reais. O que ele disse que eu acabei... com o dinheiro dele, eu só pedi para ele uma máquina de lavar e uma cama nova. E uma TV pro quarto. Ele escolheu uma TV de 55 polegadas e eu queria a menor. Como mente, cara. Essa TV foi comprada em fevereiro e os móveis, todos os eletrodomésticos e mobílias da casa, eu reformei antes de casar porque ela falou que os meus móveis eram muito simples, a minha casa era muito simples, o meu apartamento era muito simples, eu era preguiçoso, era acomodado. Que ela ganhava 10 mil reais é bem cara, é bem cara delas falarem isso, né? Tratar o cara como preguiçoso, é acomodado, que tem que fazer isso. Entendeu? É bem cara. Ela foi gerente de marketing da página Cretinos com 20 milhões de seguidores, que ela já tirou 60 mil no mês, que eu podia trocar os imóveis que um mês, 6 meses trabalhando, ela repunha tudo. É o tipo cara da mulher preguiçosa que fica sendo ADM de página, não ganha porra nenhuma, isso acontece muito, mas fica contando vantagem, entendeu?
Ou seja, o casamento não deu certo, eu investi nos imóveis, eu quero. É por isso que eu não fico metendo página em coisa do tipo, por quê? Porque, tipo, você não vai poder pagar a pessoa que vai estar ali administrando para você. Entendeu? Grupo é uma coisa, tem lá, mas no geral eu que vou mexer em tudo mesmo. E é por isso que eu prefiro manter o grupo controlado, porque eu consigo dar conta, tá ligado? Exatamente por isso, porque as pessoas não têm obrigação, tá ligado? De fazer do jeito que eu gosto, do jeito que eu quero. Não tem, entendeu? O meu dinheiro de volta. Não é assim. Eu saí de casa sem nada. Assim que eu saí de casa, ele literalmente, ele não fez questão nem de me levar na rodoviária. Ele me expulsou de casa. Você vê que o cara, ele tá tentando pôr os fatos e ela tá simplesmente se colocando como a vítima, que não fez nada demais, que ele é o cara maluco, entendeu? É o de sempre. E trancou a porta. E dei graças a Deus, fui comemorar. E eu Só que isso aqui que ela tá falando não foi da primeira vez em outubro que eu tentei que ela me extorquiu, não foi da segunda vez em dezembro que ela me extorquiu, não foi da terceira vez que ela surtou 10 horas da noite no meio de uma tempestade querendo ir no meio da rua falando que ia dar pro primeiro. Não. Essa vez que ela tá falando aqui agora foi da última vez agora. Quando minha grana acabou toda, ela ficou 5 meses sem trabalhar. E quando a grana acabou, ah, não é isso que eu queria, não me via como. E aí o pessoal fala, ah, o cara tá fazendo questão de dinheiro. Ué, caralho. Mas olha as promessas da mulher. E aí ela cobra que o cara tem que ser isso, tem que prover, mas ela faz o quê? É a sanguessuga? Pelo amor de Deus, né? Aí você vê o que você vai passar na mão de uma conservadia, né? Que fala que o homem tem que ser o provedor de tudo. Casamento. Foi embora. Uma mala com mais de 30 quilos. Depois passou um tempo, ele mandou mensagem para mim falando que eu tinha abandonado ele. Não, mandei mensagem pedindo pra ela pagar metade das Sendo que dívidas que ela me ele me deixou. expulsou 7 mil de multa do por apartamento, diversas um mês de vezes. 3.500. Calma aí, mano. Não ataco a TDAH, não. Pausa essa porra e fala, meu irmão. Os dois falando junto aí é foda. Reais De atrasado, casa. dois E eu não condomínios sinto vergonha atrasados em e cartão falar, de não. crédito atrasado. Que eu sempre tentei lutar pelo meu casamento. Porque eu acredito que casamento não é nada de Olha a cara dela, mano. Tá falando a verdade pra caralho. estável. A gente Chega a precisa ser da lutar mesmo. emoção. E diversas vezes eu sentei no pé da mesa dele e falei, amor, vamos conversar. Amor, Ave Maria. Vamos se entender. Exatamente. Todas as vezes que eu quis terminar, porque ela não estava trabalhando, não estava contribuindo, não estava querendo fazer Aí ela nada. vinha com doce pra. Eu sei como é que é, pra tapear. Aí na hora que eu quero terminar, ela, Engrossava? não, É. vamos conversar. Aí vem com cu doce, fica docinha, fica leve. Cara, oh, esses macetes de mulher aí, mano, oh, quem já morou junto sabe, porra. Eu prometo que eu vou mudar. Aí chora, faz todo esse É. drama que ela tá fazendo Vamos aqui. fazer dar certo. Só que ele tem autismo, grau 1, então E eu. toda vez que eu reclamava de algo, falava, pedia ajuda, que eu ganho 3 mil reais, só o aluguel do apartamento que ela exigiu que a gente fosse é 3.500. A conta não tá fechando, então todo mês estava tirando da minha poupança. Toda vez que eu pedi ajuda, que ela. Eu só mudei porque ela usou o nome de Deus para jurar que ia pagar metade das contas. Ela usou a irmã, que também tem autismo grau 3, para falar, jurar pelo nome da irmã que ela ia me ajudar a pagar as contas. Eu pensava assim, eu preciso. É, tá claro que é a Só manipulação, que né? não foi bem assim que aconteceu. Ele já me traiu com uma garota de programa. Isso aqui que ela tá falando, a segunda vez que a gente brigou, a segunda vez que ela me extorquiu, ela. A primeira vez, ela conversou com o ex dela de Belo Horizonte, que é policial, na minha frente, trocando mensagenzinha falando que ia pra BH dar pra ele. A segunda vez, ela baixou o Tinder na minha frente, falou que ia me esquecer indo pra festa, bebendo muito e dando pra todo mundo. Aí eu paguei pra ela ir embora, a gente terminou. Eu saí com a garota de programa, no outro dia ela começou a mandar mensagem dizendo que ia se matar. A mãe dela entrou na pilha falando que eu era responsável pela vida da filha dela, falou que queria voltar comigo, que estava grávida de novo, bababababa, comendo a minha O cara foi sincero, ele falou o que aconteceu, ele não tá negando nada. cabeça que eu ia se matar, que não era aquele papo, aquela doença de chantagem emocional. Aí eu cedi, só que eu falei para ela, ó, aconteceu isso. Você quer voltar? Quero. E já vai, viu? Aí a gente voltou, Comigo. mas ela sabia, eu que contei para ela. E eu perdoei. Inclusive, ele me passou uma DST. Vocês têm noção da gravidade disso? Eu sei que é algo extremamente íntimo. E eu não. Tá, cadê o exame da DST? Cadê o exame? Essa DST ela sabia que antes Tá, dela vir pra beleza. cá eu tinha saído com uma pessoa.
a camisinha rompeu e eu tava com suspeita, achando que tinha pego algo. Eu disse para ela que eu não queria que ela viesse, que era pra gente ficar 6 meses orando e lendo a Bíblia todo dia pela internet, mas ela disse que não. Que e Deus tinha. Bater o couro. Botar o couro queimado pra feder. Colocado na cabeça dela que eu era o marido dela e tinha que ser o casal o mais rápido possível, senão Bem ela não ia coisa de aguentar. mulher. Que ela não ia estar aguentando a solidão. Precisava nem compartilhar com vocês. Mas eu tive que fazer um tratamento. Ah, precisava sim. Por que você tá tentando pagar de vítima? Óbvio que precisava. Precisava sim, porque ela tá querendo usar isso pra descredibilizar as coisas que eu falei. De quase 2 meses pra ficar curada. Eu passei clamídia pra ela. Clamídia se trata com azitromicina. Ela tomou um dia azitromicina e passou. Ah, não foi uma grave, não. O dinheiro que ele diz que eu extorqui ele foi porque ele teve uma crise de madrugada, porque eu não queria ir para academia com ele. Ele falava que a academia que era a motivação da vida dele, inclusive. Ué, mas o dinheiro não era dos móveis? Ela já mudou, né? Falava não, é motivação da minha vida. Academia, leitura diária e buscar Deus. É a minha motivação de vida. Diversas. Tá buscando pouco, viu, pai? Vou dar esse conselho. Tá buscando pouco, tá buscando errado, viu? Não é nem pouco, você tá buscando errado, tá? Você tá vacilando. Às vezes ele olhou pro meu corpo e colocou defeitos. Uma vez... Ah, eu também, você é magra demais, sai daí. Não, 7 dias após a descoberta, eu perdi o meu bebê. Eu descobri com 2 semanas a minha gestação. Que, inclusive, nem meu período de... Galera, eu tô pulando porque senão o vídeo vai ficar gigantesco, mas eu já entendi o contexto aqui, tá? Ele é um cara emocionado pra caramba. A primeira que apareceu falando que era a mulher perfeita, ele foi lá e abraçou e se arrombou. Só que assim, a gente sabe quem de fato é a canalha aqui, tá? Ele tá abrindo o jogo, ó, fiz merda mesmo, errei e tal, mas eu queria que ela cumprisse a parte do acordo que ela fez, entendeu? Operação, que a gente sabe que quando a mulher tem uma perda gestacional, ela precisa se resguardar. Ele respeitou. Ai, ai, como ela mente. Bora lá. No nosso casamento, ela falou, a gente tinha combinado que pornografia e masturbação não entra, que é traição. Então ela falou pra mim, toda vez que você tiver qualquer necessidade sexual, você me procura que eu como sua esposa vou te satisfazer. Então eu não podia ver pornô, que era traição. Isso ficou de acordo entre a gente. Ela teve essa gravidez, perdeu o bebê, teve esse sangramento. A gente ficou uma semana sem transar, eu nem procurei ela. Eu não queria. Só que eu falei com ela, ó, eu não vou transar, mas eu não aguento ficar sem você dá uma garibada. Sem ver pornô. Enquanto você estiver assim, eu vou fazer. Aí eu esperei ela dormir, fui em outro quarto, fechei a porta e vi pornô e me masturbei. Ela acordou de madrugada, viu isso e falou que era traição. Ela já fez pensando, né? Ela já fez querendo realmente pegar o cara. Agora, olha o comentário da moça, né? Porque se você não ouve o que ele tá falando, tá errado, tá, pessoal? Ok, tá errado, mas veja bem. Dentro de uma necessidade, ele avisou pra ela. Ele tá errado, mas veja bem, ele avisou. Ele avisou. E ela foi pegar ele exatamente pra causar confusão, pra ter razão. Entendeu? Porque só no ele falar, nele falar que ia fazer, ela já poderia ter tomado uma decisão ali, correto? Mas você vê que a pessoa não quer, ela quer só barraco, entendeu? E no outro dia, pra eu não ver mais pornô, ela quis fazer. Ela insistiu. Entendeu? Ou seja, então não tava tão doentinho assim, né? Não queria. Ela insistiu. Ela criou todo esse caso. E agora ela tá usando isso como argumento pra tentar... No terceiro dia, ele já queria ter relato. Era isso aqui que ela e a mãe dela estavam ameaçando por áudio de acusar. Falar que isso aqui era estupro. Já vai. Bom... Vamos lá. Galera. Ai, eu tenho que rir de uma dessa. Ai, eu tenho que rir de uma dessa. Bora lá. Briga. Mas na última semana. Na semana que antecedeu a briga. Porque eu realmente foquei no trabalho. Né? Aí ele fez... Vou traduzir. Ela ficou bitolada. Ela ficou mais de uma semana sem sair da cama, sem tomar banho, sem beber água, sem fazer refeição. Eu não sabia o que fazer. Ela ficava postando o dia inteiro videozinho na página dela, como ser uma boa dona de casa, como ser uma boa esposa. Mas o banheiro dela tava o cheiro de podre de menstruação. Ela não tava se alimentando, não tava bebendo água, não tava saindo da cama. Mas isso daí são detalhes. A primeira vez que ele fez um arroz pra mim foi isso. Aí foi aí que ele passou literalmente um aspirador de pó
Mas no geral, ele queria que eu Mentira, dividisse velho. todo o financeiro meio a meio, que eu Mentira. cuidasse da casa. Vamos lá. Em nenhum momento a gente combinou que ela não ia trabalhar, eu ia bancar tudo. Mas eu até conseguiria no primeiro apartamento de R$ 900. A gente se mudou para um de R$ 3.500 e eu ganhando R$ 3.000. Aí ela falou: não, fica tranquilo, que numa página eu tiro mais de R$ 10 tranquilo. Em 6 meses eu reponho tudo. Aí eu falei: ó, eu só vou mudar se você se comprometer diante de Deus. Bom, pessoal, vamos lá. Já ficou claro aqui, eu tenho minhas obrigações aqui que estão me chamando e eu vou dar uma pausa aqui, vou parar o vídeo. Mas vocês já entenderam aqui que o negócio é muito mais bizarro do que vocês imaginam. E sim, eu vou dar meu voto de credibilidade pro cidadão, tá? Porque ele tá sendo o tempo todo coerente, ele tá mostrando, tá? Então, ele tá rebatendo ela ao vivo tá? Ele tem aqui. Aqui o vídeo com os. Tá, vamos voltar aqui. Ele tem os prints das conversas, ele tem tudo certinho e ele postou. Tem vídeo, ó, ele mostrando Aqui as o vídeo coisas com os aqui. prints e provas de tudo. Certo? Então, assim, tá muito coerente e ela só foi lá simplesmente jogar como se o cara tivesse o tempo todo errado e ela sempre certa. Por aí você já tira que é complicado. Ele tá mostrando aonde ele errou, aonde ele vacilou, tá certo? E ele tá mostrando também o que é que ele tá cobrando, o que é que ele esperava dela, os acordos feitos. Então, assim, é mais um caso. Galera, eu falo para vocês, ó, vendedor de curso, seja homem, seja mulher, tá? Pessoas de página passando uma vida, tentando passar uma vida perfeita ou coisa do tipo, é podre, é sujo, é imundo, não é verdade, não é real, certo? Por isso que eu digo para vocês, não confiem, não confiem, não confiem. Eu não vou dizer, pessoal, para vocês não confiarem em mim, porque assim, eu garanto para vocês que eu sou uma pessoa sincera, que eu tô sendo sincero, que eu sou o que eu tô passando aqui para vocês, que eu tô demonstrando. Tem pessoas aí no canal que tiveram o prazer de me conhecer pessoalmente, que vieram aqui em casa. Eu não vou citar nomes, até para a pessoa não se sentir impelida de chegar. Não, Gideão é esse cara aí mesmo. Mas, e que conversam comigo aí, me ligam, conversam comigo, e que já vieram aqui em casa. E se quiserem comentar, aí comenta. Não, Gidão, é isso aí mesmo. Tem uns defeitos dele, mas é isso aí mesmo. Entendeu? Então, assim, agora, é o que eu falo. Esse restante de pessoas aí que tentam passar essa perfeição aí de vida, cara, não, isso não existe, velho. Na vida real, não existe. Eu tô aqui, eu tô gravando meu vídeo, tô aproveitando um momento vago aqui para gravar meu vídeo, porque como eu sou autônomo, então aparece uma coisa, aparece outra, faço uma coisa, faço outra. E agora que, né, os imperativos familiares que a minha filha, minha esposa foi fazer um trabalho ali, eu tenho que ajeitar minha filha aqui. Eu acho que ela tá com sono, vou botar ela pra dormir. Então eu tenho que parar o vídeo por isso, certo? Então essas coisas aí acontecem na vida, não existe perfeição. Então quando você vê esse tipo de página aí, entendeu? E de pessoas que tentam passar essa perfeição, e ainda mais mulher falando de casamento, ah, desculpa, velho, não dá, tá? A mulher boa no casamento é aquela que ninguém vê. Ela tá lá dentro da casa dela fazendo o que ela precisa fazer para manter tudo em ordem. E não pagando de. Olha a perfeição aí da internet, né? E não é só ela que é assim, não, tá? Isso aqui é um exemplo. Isso aqui é um exemplo. Mas não é só ela que é assim, não. Tá bom? E esse negócio de mulher ser porca dentro de casa, puta que pariu, né? A coisa mais comum que existe, né? Mas enfim. Então é isso aí. Espero que o brother não me leve a mal e aceite as críticas que eu fiz a ele, tá? Larga de ser emocionado. Tenta exercer um pouco mais sabedoria a sua fé. Tenha cuidado. Entendeu? Siga teu caminho, siga tua vida, velho. Tá ligado? Esquece esse negócio de relacionamento, tá? Pense bem nas suas prioridades, principalmente como servo de Deus. E é isso aí. Quis comentar porque mandaram lá no grupo, eu achei interessante aqui. Realmente o negócio escalonou mais do que eu imaginaria que escalonaria. Mas pelo menos tá aqui, ó. Ele tem as provas do que ele tá falando. E ela simplesmente vai dizer o quê? Não, ele é o cara que tá errado, que não cumpriu com a parte dele. E a gente viu aqui que não é verdade, né? Viu que não é verdade. Mas enfim. Então é isso aí, galera. Lembrando, quem quiser dar uma força pro canal, tá na nossa chave Pix na descrição. E também quem quiser participar lá do nosso grupo, tá? Que é da onde sai esses vídeos, tudo aqui. A gente troca uma ideia bacana. É só se tornar membro aí no canal do YouTube, beleza? Então é isso aí, valeu e até o próximo vídeo.